Fala galerinha, tudo bom? Aqui quem vos fala é Gabriel Foligno, vamos para mais um vídeo desse canal. Continuando aqui com a vida de Birubiru, temporada 2, ok? E vamos lá então. O que acontece? O que eu fiz aqui até aqui, para vocês não terem uma ideia de um. Ah, deixou. A gente fez, gravou, não sei o quê. A única coisa que eu fiz mesmo foi usar as tochas, tá? E usar os orbes de XP e usar as frutas de honra, tá bom? Aí eu fiz isso aí e aí o Birubiru tá dessa forma aqui, tá? Não mudou nada, eu só fiz isso mesmo que. É uma coisa muito demorada e é muito chato. Essa coisa é muito chata, muito chata. E agora a gente vai fazer algumas comprinhas, tá? Bom, primeiro de tudo, a gente vai aqui no balde de desconto. Vai aqui na página 3 e vai comprar o pacote de relíquia, tá? Agora a gente já tem uma relíquiazinha para fazer gosto. Cadê? Aqui. Pacote de relíquia. Pode abrir? Tá aqui, basicona, basiquinha. Vamos dar um up nela agora? Não. Outra coisa, vocês vão vir aqui na loja, Consumer Points, ou melhor, pontos. Você vai ter 200k. E a gente vai estar comprando o bastão de domador. Domador, esse aqui, superior, ok? Bastão, domador, a gente é domador, show de bola. E vamos comprar. Pronto, compramos. Tá aqui, bonitinho. Deixa eu ver o um negócio aqui, pra saber quantos eu tenho. Tem uma quantidade razoável. Só não tem muito purificado mesmo, mas não tem problema não. Vamos abrir aqui relíquia, fusão. Aqui, botar essa relíquia pra cá. E vamos upar isso aqui. Demora um pouquinho, relaxa que é assim mesmo. Pra gente começar a ficar fortinho, sacou? Que de repente hoje ainda não dá pra fazer paisagem e pegar um level maior. Acho que não vai ter suficiente não. Deixa eu ver se tem alguma coisa no baú. Tem. Ó, tem umas 250 tochas aqui, eu não vi. Só um cabeção. Só vai precisar de purificado. Vou dar uma ideia para vocês também de onde conseguir purificado, tá? Não se preocupem. A gente vai estar dando alguns pequenos ups agora. Mas só para vocês terem uma ideia do que o que gastar com cash logo depois que. Logo depois que isso tudo acontece. A gente pegou uma quantidade considerável de gold. É, eu abri o pacotão da sorte aqui. Aí vem a opção de caixinha da sorte. Aí eu abri elas e peguei mais uma quantidade maneira de bolsa de ouro. Então tá top. Ah, eu preciso de cristal purificado. Já criei a guild, tá? A guild já tá level 10. Tô usando esse navegador aqui. Porque além dele dar pouco lag, na verdade, eu vi uma pessoa reclamando. Falou que a tela ficava muito afastada, não dava pra ver direito. Então, vou gravar um vídeo nesse aqui pra ver se satisfaz aquela pessoa. Pra vocês verem como eu me importo com vocês. Ah, vem aqui. Guild, tesouro. Vou comprar aqui 250 por enquanto. Viu um lugar bom pra tu? É só ter contribuição e vir aqui que vocês arrumam uma grana boa. Um purificado maneiro pra tá upando essa bagaça aqui. Será que vai ter esse refinamento suficiente? Cadê? Ih, acho que não. Último clique. Aí agora a gente vai fazer um cálculozinho aqui da hora. Vamos lá. É, primeiro a gente vai fazer 100 menos 84 igual. Dividido por 2 igual. 8 cliques. 8 vezes 88 igual. 704 menos 79 igual. 625. Vemos aqui em VIP 14. Então vamos lá. 1, 2 e quanto? 125. Pronto. Aqui vai dar a conta certinho de quanto a gente precisa.
Pronto, 100% equipe. Pega o bastão, joga pra cá e funde. Pronto, aqui. Isso. Bota essa porra pra cá. Eu tô com bastante magueira aqui, só pra ter uma ideia de como vai ficar, tá? Depois a gente encanta normal. Isso aqui é por enquanto, tá, gente? Porque como tem muito mago aí, não vai, ó. A gente tá com 25k. Vamos equipar. 347k. Ok? Agora já deu um up melhor. Agora vamos para a segunda parte. Com isso aqui a gente já consegue fazer paisagem tranquilo, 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 tranquilo. Agora a gente vai para a árvore da vida. Árvore da vida. Vai vir aqui no NPC, ó. Alfaiate. Vamos tirar esse traje aqui. Credo na Game Soul. Tira. Sai, meu filho. Eita, caralho. Saiu, pronto. Saiu na marra, mas saiu. Vou clicar aqui. Traje inferior, que é o credinho da Game Soul, masculino. E vamos escolher um aqui. Deixa eu ver. Eu vou escolher o Grand Chase, que é o que eu sempre uso. E fica sucesso. Aqui. Pronto. Aqui, bonitão. Agora a gente vem aqui em Consumer Point. E pega 30 dessa pedrinha aqui. Melhor. Lembrando que para encantar só precisa de um. Eu só clico em melhor mesmo para não ter que procurar dentro do coisa. Mas vamos lá. Vou botar mais 15 as duas partes. Pronto. Melhor. Ai, ai, pronto. Algum que é fácil? Fácil e rápido? Pronto. Feito isso. Pegamos isso aqui, ó. Já estamos razoavelmente mais fortinhos, ó. Pegamos 300k. 300k aqui, ó. Defesa física e mágica. Olha que top. Pegamos quase 1k de HP. E agora a gente vai dar um outro tipo de up. Vamos dar uma melhorada nesse traje aqui. Vamos entrar aqui, ó. Embuir a munida, né? Vamos colocar isso aqui. Ligar o dedo de Deus. E vamos colocar dois sóizinhos aqui para começar. Tá bom? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou dar uma pausa no vídeo, porque isso aqui vai demorar muito. E a gente já volta. Voltando, pessoal. Deu uma empolgada aqui, botei 4 estrelas logo, que é pra ficar top, tá? Vamos fechar aqui. E vamos ver aqui, ó. Agora pegamos um pouco mais, agora a gente tá começando a ficar bonitinho. Bom, e aqui a gente vai fazer outra coisa agora, só pra terminar. Já que a gente gastou um cash, né? Vamos ver como tá o Consumer Point, vamos ver como tá aqui o gasto e ganho. Ó, 173k, falta 27k mais ou menos pra gente chegar a 200. Então vamos liberar a deusa, né? Que é importante. Deusa, glória, é ela mesmo. Sempre confirmo pra ver se é de Cristo. Pegamos aqui a deusa. Cadê a deusa? Deusa tá aqui. Bonitão. Agora vamos ver aqui. Deusa. Loja da deusa. Deixa eu ver quanto que dá 100. 12 mil.
tudo aqui. Dar organizado aqui, porque sem a gente se perde. Mais perdido do que eu já tô, impossível. Aqui, ó. Tá aqui. Vamos botar aqui na tecla de atalho. Vamos usar tudo. Vai. Vamos lá, ó. 5 pontos. 5 pontos. Aí clica nela de novo, deusa, deusa da glória. Se tornar deusa, vai poder liberar a segunda. Aí um, dois, três. Clica de novo, deusa, Gloriana, ser devoto, pronto. Aí vamos lá. Opa. Um, dois, três. Ficou faltando. Vamos abrir aqui. Vamos comprar mais algumas. Loja da Deusa. Dessa vez a gente vai comprar só 50. Tá? Vamos, opa! Tecla errada. Vou botar isso pra cá. Vamos lá. 5. Agora a gente vai começar a upar essa aqui. Aqui. Tô faltando um. Bom, a partir daqui vocês vão comprando de pouquinho em pouquinho. Ah, espera um minuto. Pronto, resolvido. Agora a gente precisa aqui de 1525. Então a gente precisa de 30. Vou pegar 30 aqui. E vamos usar. Ficou faltando um, então a gente compra um desse aqui que é mais baratinho. Usa. E pronto. Deus a full. Ok? E agora o que a gente faz? A gente vai vir aqui nas rosas. Eu sempre compro 250 porque isso é mais baratinho, tá? E aí eu uso um pouquinho só. Só pra gente testar a nossa deusa. Vamos aqui em personagem. Bota pra cá. Dá uma ousada na deusa. Pronto, ó. Tá ficando mais fortinho. E com isso a gente fecha a deusa também. Feito isso, vem aqui. Gaste ganho. Passamos um pouquinho, mas não tem problema não. Vou pegar a recompensa de 200k. Feito isso, a gente finaliza essa parte desse vídeo aqui. E depois a gente volta com mais um pouco de up, tá bom? Bom, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueçam de se inscrever no canal. Não esqueçam de dar aquele like. E compartilhar nas redes sociais. Valeu, galerinha. Partiu. Fui.